Boninho, é um prazer imenso ter você no nosso programa. Eu tô adorando estar aqui, até porque tem essa chance de ter metrina, então fica aquela coisa ali perigosa. Clima gostoso, né, pra começar a entrevista. Legal. Vocês viram meu cu, não? Eu perdi aqui nesse começo. Vocês sentiram o seu, eu me caguei com essa resposta. Obrigada, Boninho. Satisfeita. Mas eu tô super tranquilo, né? Eu já não tô. É, mas isso acontece mesmo. Normal, né? É. Sempre com uma entrevista, esse papo todo, né? A gente fica mais ansiosa de perder o benefício do dinheiro a longo prazo. Total, a gente tem esse medo. A vida é boa, a vida é boa. Mas é isso. A vida é boa. Então tá, Boninho. Mas eu tô super tranquilo. Adorei. Então tá bom. Foi muito bom. Esse foi o Late Night! Muito obrigada! Opa, nós vamos começar tudo. Boninho, pra começar, então, você tem 30 segundos pra defender sua permanência no programa. Gente, pelo amor de Deus, eu preciso de vocês aqui agora. Eu preciso de um aplauso gostoso. Você já resolveu. Maravilhoso. Vem cá, eu não vou demitir vocês, não, tá? Tá tudo legal. Já eu dependo de vocês. Como é que é bom ser chefe, né? Fala, que legal. Eu mandei e todo mundo aplaude, foi. Eu faço sempre o seguinte, ó, tem uma vaga pro Big Brother. Que isso? Agora resolve. Eu não tenho nada pra oferecer pra vocês, não, tá, queridos? Agora, eu posso ficar tranquila nessa entrevista? Eu posso falar qualquer coisa que eu costumo falar normalmente? Eu acho que você pode falar qualquer coisa, até porque eu não tô tranquila, então tá tudo certo. Então eu posso, por exemplo, falar as coisas que eu falo, orifício, as coisas que eu faço assim, normal. Tem que entender, Tem que entender. Pelo amor de Deus, de vez em quando vai devagar. Sim, minha dicção, o lobo já fica meio estranho. Eu posso falar Zig-Zag Arena? Opa, não. Daí é sacanagem. Não tem vida. Isso não dá. Eu posso falar Narcisa? Eu acho que todo mundo comete algum erro na vida, né? Você tem uma filha com ela. Tem uma filha com Como ela. Como é que ela avisou que tava grávida? Tô grávida, acorda! Ai, que loucura! Ai, que loucura, que badalo! Narcisa, maravilhosa. Ai, que loucura! Ai, que badalo! Ai, que loucura! Cansa, né? Imagina, fazer isso o dia inteiro. Ela fazia isso? Como é que é, na cama? Ai, tô chegando! Ai, vai chegar! Ai! Ai, que delícia, que ereção! Não me lembro. A gente tem imagem, sacanagem. Agora, você é um cara muito poderoso, você pode tornar qualquer pessoa famosa, menos o Luciano, que quis ser famoso não conseguiu, aquele cara lá do último BBB. Putz, ele não conseguiu, tadinho. Ele não conseguiu. E Kerline, pode entrar, pode sair Kerline. Como é que você se sente sabendo que você pode mudar a vida de qualquer pessoa? Tentei com o Luciano, não consegui. O Luciano não conseguiu, mas ali o Luciano... Às vezes a gente fala, esse cara vai fazer alguma coisa, né? Tiago Abravanel. Falei, pô, o Thiago, imagina o Thiago no Big Brother. É, maravilhoso. Aí ele vai lá e aperta a porra do botão. É. Tudo bem que ele já era meio famoso. O Silvio Santos não. Com o Silvio Santos ele não faria isso. Não faria isso, não. É uma coisa com a Globo dele. Falei, não, ele vai apertar. Apertou o botão. Você chorou? Não. Graças a Deus que ele saiu. Thiago, você tá bem fodido, percebeu, não? Querido. Mas eles cantavam aquela música maravilhosa, como é que era? Não pode nem ouvir, né? Pelo amor de Deus, eu proibi. É, desculpa, Tiaguinho. Pô, desculpa uma galera já, né? Desculpa Narcisa, desculpa Tiaguinho, desculpa pra você ver que não é tão fácil assim fazer não alguém é tão ser fácil famoso. Ser um rei. Nossa Senhora. Um grande rei. Não, esse é só o Roberto Carlos. Ah, tu acha? Igual o Armando Naldo. Caraca. Você sente, por exemplo, que alguém, hoje em dia, você é muito poderoso, se alguém se aproxima de você ainda, porque quer saber como é que você tá, como é que estão os seus exames, ou te vem como uma mina de ouro, como eu? Não, sabe que agora eu tô, assim, a Ana me fez fazer, largar aquele lado monstro do Big Brother, eu tô mais bonzinho, tiro foto com a pessoa, dou um abraço. É mesmo, Aninha? Posso ir lá na plateia tirar uma foto? Nem eu iria, que isso, gente? Eu vou lá com a plateia. Assim, que isso? Isso aí vocês viralizam, hein, queridos? Que loucura, gente. O Rafa me fez ser mais maconheira. É? A diferença de como é que o casamento leva a pessoa pra outros lugares, né? Agora, eu posso ver você falando frases que eu acho que eu nunca vou ver você falando? Pode. Por exemplo, você pode olhar pra essa câmera e falar... bota 20 reais de gasolina na moral. Pode botar quarentinha? Quarentinha, pede quarentinha. Amigão, bota quarentinha pra mim. Você pode falar, vem cá, Inês Brasil, te dou uma carona. Quem? Inês Brasil. Até tremeu, né? Oi, Inês, tudo bem? Quer dar um passeio comigo? Sabe que ela te degola, né, Inês Brasil? Ela chega aqui, e pau. Ela seria uma boa amiga de Narcisa, não? E o mundo acaba em 3 minutos? Eu acho que é a mesma pessoa transmutada. É a mesma pessoa. Multiverso, é a mesma pessoa. É o mesmo dealer, maravilhoso. Agora você pode falar... A única pessoa que pode substituir Tadeu é João Kleber.
Eu sei, Boninho, é difícil. Pra gente também é complicado. A única pessoa que pode substituir o Tadeu é o João Kleber. Chorando. E Boninho chora. E você pode falar, na minha ausência, confio muito na Tatá pra dirigir esse programa? Na minha ausência, eu confio muito na Tatá pra dirigir. Ah, que alegria. E ainda falei falou, sem... Falou sem intenção e mandou. É. E a frase, tô com um prensado aqui, não precisa, essa frase pode ser minha. Agora, com 17 anos, você começou... Eu adoro esse monte de ficha. Gostou? Com o padre Washington era nada, era só um bilhetinho aqui, não tinha nada. Tum. Você, com 17 anos, começou a trabalhar na rede Excélsior. Excélsior. É o Celso. Excélsior, né? Quem é Celsior? Na verdade, é rádio. É o Celsior. Eu comecei com o Faustão na rádio. Ah, com o Faustão? É, na verdade, eu fui com 13 anos, meu pai fez trabalho de menor... Me botou numa sala e me mandou fazer escolher desenho animado pra TV Globo e não me pagou. Você foi o primeiro Yu da TV brasileira. Aquele cara do... E quais são os critérios, por exemplo, pra você definir o que é bom e o que não é? Você tá anos na televisão, você sabe. Super simples. Que... O que é bom, o que não é, não é. Faz sentido? Faz sentido, Boninho? E a vida que segue. A vida que segue. Mas, por exemplo, aí você faz o zigue-zague. O zigue-zague arena. É. Quer fazer um minutinho de... Eu... Me desculpa. Passou. Você tem uma visão intuitiva sobre as coisas? Você consegue, por exemplo, ver outros programas em outros canais e falar bom, ruim? Eu gosto de... Eu assisto televisão o dia inteiro. Não só a Globo? Não. Que isso, gente? Que isso, querido? Não. Vai de novo. Eu assisto televisão... Assisto a Globo o dia inteiro. Pelo amor de Deus. Só que não. A minha festa está sendo Globoplay? Pô, total. Pô, pra R$14,90? Caríssimo. É. Pra assistir meu próprio programa? É tá isso. Tá maluco? A tarde é sua. Sônia Abrão. Adoro. Adora? Eu adoro. Também. E adoro principalmente porque quando ela vai entrar no assunto, ela fala, espera aí que agora eu vou vender cintas, modelos 44, você tem... Ligue agora! Vai, e você tem 45% de desconto. Tô cagando de medo, cara. Não, faz isso. Eu sou um pouco sedentária. Eu preciso de meia hora. Então bora descansar. Caralho, por que eu não comecei a malhar com 15 anos? Por eu quê? Penso isso todo dia. Primeiro quadro é colesterol, sacanagem. Tô fugindo dele. Você é um dos maiores nomes do samba, do pagode. Do samba ou pagode? Como é que eu vou falar aqui? É samba, né, cara? O gênero é samba. Pagode, quer dizer, se o Zeca não conseguir explicar isso, quem sou eu pra explicar, né? Ele já tá bêbado, né? Eu também tô agora. Ah, vamos beber, tirar roupa e dormir? Vambora. Não? Tem um negocinho pra beber, rola? Ah, pra beber? É. Pra beber, beber eu não. Tinha outra parada. Amigos. Pô, cara, a gente se conheceu no Masked Singer, falei, vamos ser amigos e cada um pro seu rumo, não rolou, né? Não rolou essa coisa. Cara, eu me identifiquei muito contigo naquele dia lá no The Masked Singer, falei assim, pô, vai dar match no programa, vai ser legal fazer, tô feliz de estar aqui. Tá. Adoraria. Agora, você realmente é um dos grandes nomes do samba. Dessa nova geração, como, por exemplo, Mumuzinho, Thiaguinho, Dilcinho. Como é que você conseguiu se consagrar sem ter um nome no diminutivo? Então, Ferruginha fica uma merda, né? Ferruginha. Na verdade, seu nome é... meu nome é Jason. Opa, como é que você tá, cara? Tô mal, cara. Eita, faz 33 anos que eu tô bem mal com isso, assim. Mas Jason, meu pai que... Jota? Jason por causa do filme, tá? Pra deixar bem explicado. Sério? Filme, meu pai olhou e falou assim, ah, vou botar o nome de serial killer no meu filho e beleza. E aí ficou Jason, só que o Ferrugem era um apelido que não me deixava feliz, eu não gostava, na verdade. É. Só que aí eu fiz, eu botei na balança, né? Jason tem mais cara de apelido do que Ferrugem. Ferrugem virou meu nome, Jason virou meu apelido. Porra, não entendi nada. Deixa pra lá. Vamos continuar, vamos seguir nossa vida. Agora, você, como é que é, por exemplo, eu soube que você há pouco tempo se emocionou, ou há muito tempo, não sei quando vai lá, como tchou, pensa porra pra caralho. Quando é que você... Seu ídolo é o Péricles também? É o 01, é o cara que fez eu querer cantar de verdade, assim. Quando eu comecei a escutar o Exalta Samba, lá na época do Crigo e Péricles, eu falei, cara, quero cantar igual esse cara. O Crigo era segui... de Fred Crigo? É o quê? Vamos ver, vou perguntar a ele. Mas você... Porque o Thiaguinho uma vez sentou aqui e falou que o grande ídolo dele era o Péricles, você também. Será que não era o Péricles que tá aqui, gente? De repente, sim, cara. Ele é maravilhoso. Mas aí você assistiu ele e falou, cara, eu quero fazer o que esse cara faz. Eu quero ser igual esse cara. Eu falei, quero Chupa cantar Roberto igual Carlos. Esse cara.
Porque o Péricles fato, o título que ele tem de rei da voz é... Acho que ainda é pouco, porque ele representa para quem gosta de boa música, de verdade. E hoje tenho orgulho de dizer que, além de meu ídolo, continua sendo, é um grande amigo, um grande incentivador da minha carreira. É tipo, é um tiozão, né? Um paizão pra gente. Tiozão, um cara que ficar meio bolado, mas fica sincero, acho que não, né? Tá na idade de ser tio já, tá tudo certo. Eu já tô na idade de ser tio, né? Aí, tipo... Você tem quantos anos? Eu tenho 33. Tenho 38, então eu posso te mandar tomar no cu rapidinho aqui. Porque se você tem... Desculpa, tia Tatá, foi mal. Eu achei que o... Achei que o eu fosse ser diferente. Eu não fico bolada, não. Sabe por quê? Porque doeu meu ciático na hora que você falou. Então, realmente, não é realmente uma idosa. Mas você começou a cantar com ele. Alguma vez você queria muito conhecer alguém, conheceu, se decepcionou? A pessoa foi o lado é filha da puta. Sim, cara. No meio da música que você diz? Ah, vamos tomar nosso café, vamos pedir um misto quente e você tem me muita diz o coisa nome. Pra te contar. Então eu vou te pedir aqui. Um filha da putão mesmo, daquele bom? Tem uns filha da putaço, assim. É, e aí você não. Esse nome não tem como, né? Se eu parar o programa e. Vamos dar intervalo, eu te falo. Mais fácil. Maravilhoso. Um beijo pro Alexandre Pires. É ruim, esse cara eu amo, pelo amor de Deus. Tá um maluco. Beijo pra... Andrezinho do Molejo. Meu irmão, amo. Daila Torraca. Não conheço. Maísa. Não, não. Tony Garrido. Não amo. Tony Tornado. Amo. Um beijo pra Zeca Pagodinho. Agora tira... Amo também. Você começa o churrasco, é pergunta mais caceta. Você começa o churrasco apresentando sua linguiça? Com certeza, pô, tem que chegar apresentando. Mas como um grande brinde, surpresa! Não, um grande brinde, um brinde, um tá brinde. Cara, um brinde. Uma lembrancinha. É, o finíssimo. Né? Ah, meu amor, não tinha necessidade. Não precisava, nada. Se o samba tá bom, você repica? Sambista que não repica não tá com nada, a gente segue repicando aí. Que eu não sei o que é repique, tá me atrapalhando um pouco aqui no jogo. Repique é o quê? Aquele que eu falei. Ah, eu amo repique. Só com o dedinho, só com o dedinho, bom demais, né? Pelo amor de Deus, DJzão. DJzada. Caraca, André Marques, já tá. Porra, maravilhoso, amei. Quero repique, saudade dos meus amigos repique. Já bateram forte no teu pandeiro que esgarçou o couro? Porra, fora essa pergunta, jamais. Cara. Jamais. Já bateram no meu. Nas noites frias da Serra Gaúcha, já riram do seu cavaquinho? Noites frias. Até nas noites quentes, tá? Ah, não, meu amor. Mas o quente não pode vir legal de tudo, pô, não dá né? pra ter essa voz, eu tava piroca enorme. Não tem como. Porra, é porra. Justo com a galera? Pelo é que amor quanto Deus. Mais grita, mais ela encolhe, pelo entendeu? Pelo amor de Deus. Ela... Todos os cantores têm paus mínimos, que eu já sei. Todos. É, cantor é tudo piruzinho mesmo. É? Passar uma lista aqui. Não, o Léo Santana não tem como. Ah, Léo Santana... Léo Santana tem que ter... O Léo Santana tá na Bahia, mas o pau dele tá no meu camarim. Deu a volta todo o negócio vem e veio pra cá. A banda no elenco da Globo todinha. É, tá aqui, ó. Às vezes eu falo, que isso? Eu uso de cachecol, é maravilhoso. Você já falhou e falou, desculpa, o problema sou eu? Já falei, falei, desculpa, o problema sou eu, como já também foi rápido demais, falei, a culpa é tua, porque você é muito gostosa. Posso fazer uma coisa? Sou malhando. Ótimo, só pra ter essa imagem. Você gosta de... Você tá... 1930. 30, claro. Sua mulher, pelo amor de Deus, fica bolada comigo. Você gosta de um show solo, jovem? Ou Companhia do Pagode? Então, cara... Quando eu era mais novo, eu era Companhia do Pagode. Pagode toda hora. Cara, eu nunca tive um show de Companhia do Pagode. Sempre trabalhei pocket, solo. É, mas é melhor, né? Aí a gente amadurece e vê que um show... Não sei se é melhor. É, você tem que ver a companhia eu, também. Eu vou ser uma velha piranha porque não aproveitei nada. Mas eu queria... Entendeu? Às vezes você não pode, sabe, ter na um... boa, do fundo do coração? Não vale a não pena. Não vale a pena, cara. Eduardo não Costa vale tá super feliz? Eu nunca... Mas é a concepção de vida dele, assim. Eu penso que hoje, todos os pocket shows que eu faço... É, no meu palco lá em casa, são bem melhores e muito mais significativos pra mim, sabe? Tem energia que a gente não merece carregar, né? Verdade. Mandei de um ex meu aqui, vai passar o nome dele, Renato Góes. E você já ficou tão nervoso numa hora que chegou o molejão? Comei molejão? Já. Sim, meio... Já, meio bobão, né? É, já. Meio... E quem disser que não, meu irmão, é super-herói. Tem que dar um troféu pra essa pessoa. O que acontece? Eu gosto muito de brincar nessa momento, vai... Deixa eu ver esse negocinho aqui. Faz assim, ó. Joga pra cá, vê quanto tempo coisa. Vira um guizozinho, né? Um negocinho. Ah, é a coisa mais linda, gente. E quando faz assim, ó. E faz...
E a cadência é mais samba-canção? Ou aquele enredo que atravessa a avenida? Alô! Sabe? Então, a gente começa, acho que é um show mesmo, né? Como é uma apresentação, você começa ali o show mais morninho, vai esquentando, 150 BPM, 160, avenida, bateria do Salgueiro. E do nada pedi pra parar, parou.